じゃあ今日はパジナ進行、はい、5ページです。はい、5ページのバジコの挨拶ね。ここの挨拶っていうのはコンプリメントスですね。じゃあやりましょう。まずコンプリメントスバジコ挨拶の、まあシンプルですね、バジコからです。じゃあ1番、じゃあ読んでください。おはよう、下もメンバーシュとね。おはようございます。はい、おはよう、おはようございます。これシグニフィカードは何ですか？ボンジーア。ボンジーア。で、おはよう、シンプルですね。どうセパラフォルマコム、おはようございます。フォルマポリーダ、ポリケコンプレート。コエントラアミゴスファラ、おはよう、おはよう。コンシェフェね、おはようございます。コンコンプリメン、ヘベレンシアね、お辞儀でお願いします。はい、じゃあ2番。こんにちは。こんにちは。で、これね、これもエセソンです。フィナコンはマイスパラエスクリートエスクレーベハにですね。ね、テンパセン、日本人のためエスクレーベワのフィナいい、ロマンってケンケのテンとかソン、ケンケテンとかソンデブサベアシン、こんにちはのエスクレーベはエスクレーベハいい、プロノンシアはコモパルチクラ、こんにちは。コースギニフィカード、こんにちは。ボアタールジね。先生カード、ボアタールジ、こんにちは。まずまずサパチダ、今日は。アパチダズ、オンゼ、まずまず、オンゼタマニアンね。オン、デペンデントトラバル、まず、ノルマメテ、アパチダ、オンゼオーラ、スポジフ、コメンサファラ、こんにちは。はい、じゃあ3番。こんばんは。はい、こんばんは。これも、こんばんは、エスクレーベハ。まずプロヌシアは、コモパルチークラ。こんにちは、こんばんは。エミスムジェイト、フィナコン、ハ、エスクレーベハ。まずプロヌシアは、こんばんはは何ですか？ボアノイチ。ボアノイチ。ね。これ、まず皆さん、アパイチで開けようだ。め、アパイチで、そうね、製造オーラス、まずメーノス。デペンデント、コンドインベルノ、ノインベルノ。ね。フィカマイススクールハセドネントンポジコメンセシンコオーラスマセノノベラウンマセドアシンアテセセチオーラスエスタタクラロネントンポジファラアパチダセイスマエンジェラウンマズメナスアパチダセイスオーラスコンバンワイコンニチワコンバンワノテンアフォルマコモンイポリドイゴアコンニチワコンバンワじゃあ4番。おやすみなさい。おやすみなさいは？ボンディスカンソ。テンドイジュエトディファラ。おやすみなさいはナオラディデスペジーだね、コンコレーガスね。ファラ、おやすみなさい。ね、アノイチ、アシンコオール、セイゾオール、ノイポルトファラ、ボンディスカンソ。おやすみなさい。イオトロジェット、バイドルミアゴラね。バイファラ、マリード、ノセ。パイ、オスパイソ、イルマウンス、ノインポルタ、パラファラ、パラ、ケンケトモーラ、ジュント、イ、パラアビザ、ヨボ、パラカマ、ね。おやすみなさい、ヨボ、ドルミ。はい。そして、5番ね、シンコ。また明日。また明日はアテアマニャン。ね。また明日、アテアマニャン。エセカーズね、ケンケバインコントラマデス、ポルメ、ポルセマナね。なまた明日ね、また明日はあてあまにゃん。とん。あて。せまなけべん。ペソーケバインコントロールマイベースポルセマーナ。ほら。また。来週ね。来週。いいですね。また来週バインコントロールセマナケべん。マベスポルセマーナ。また来週。イバイファラナセスタフェラバイエンコントラナセグンダフェラノバメンチね。ねまた明日ね。Porque no es mañana. Então fala. また月曜日。はい。月曜日。この月は、ゲね、シンプロヌーシア。ね
月曜日、月曜日、また月曜日。いいですか。はい、そして、6番。さよなら。これはドイツ王の名よね、イプソロンね。王、うん、さよならじゃなくてさよなら。いい？プロノンシアはさよなら。さよならシグニフィカードは？デウス。あ、デウスね。ジアジアね、テンジェンチケウザさよならね、ポルジア。イストラニョ。で、ベルダデル、テンキフォルナーシン。ルシサバインボーラパラブラジオ。Io non so quando io posso incontrare con voi mai, ma bene, sento il faro, sayonara. Né? Na ora di despedida. E, oh, io ti ho innamorato, ma se io non voglio incontrare mai, ma bene. Né? Né una vez, né? Io posso fare sayonara, perché ultima vez, né? Ultima vez, então, io non voglio incontrare nunca, então, sayonara. E tu, dia a dia, de verdadeiro, non è buono né, se usa la parola. Mas eu ouvi falar várias vezes, né? Pessoa fala sayonara, né? Na hora de despedida, mas é estranho. Nanaba. Bye bye. Bye bye, lá. Bye bye, tchau, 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 né? Tchau. Bye bye, em inglês no bye, né? Em inglês fala bye. Mas em onde fala bye bye. Tchau, tchau, mais ou menos. Em inglês escreve bye, né? Mas em onde pronuncia bye. Bye bye. Mas esse não tem respeito. Então, com chefe, ele fala bye bye. Estranho, né? Esse falta educação. Então, falta assim, respeito. Mas tem homem que gosta de ouvir, né? Mas nenhum dia faz assim, bye bye. Entre amigas, né? Amigos, bye bye. E homem, quando fala bye bye, com assim, delicado demais, né? Então, muito feminino. E. Então, normalmente faz bye bye, mulher que faz. Já, Hachiba. Já, mata. Até logo. Até logo, até mais, né? Daqui um pouco vou encontrar mais. Né? Já, mata, bye bye. Né, Nyonjin fala. Hai, já, Kyuba. Itte kimasu. Resposta wa? Itte rashai. Hai, itte kimasu. Itte rashai wa? Kore ne, casa de Nihonjin, toda casa faz. Tem que ser residencial. E? Não, não pode fazer assim, vai me visitar minha casa, você visita minha casa e quando chega fala, né? Não, quando sai, na hora de sair, fala, tem que mais estranho, né? Tem que ser residencial. Residência. Em caso, Lucisa mora comigo, né? Não importa. Uma casa, residência, mora com uma amiga, mora com um amigo, com pai, mãe, com marido, não importa. Quando na hora de sair, você fala, itte kimasu. Aqui tem dois T, né? Então, um pequeno passo aqui, né? Pronuncia assim, itte kimasu, itte kimasu. É, mais ou menos significado, vou indo. Vou sair, vou indo. E quem que fica em casa respondendo? Itte rashai. Vai com Deus, mais ou menos significados. Não, não importa o horário, né? De manhã, tarde, noite. Vai sair por serviço, por assim, encontro, não importa. Qualquer jeito, né? Qualquer horário, qualquer jeito, na hora de sair, né? Quem que mora junto fala, itte kimasu. Vou indo. Quem que fica em casa respondendo? Itte rashai. これも pequeno pausa aqui, né? Dois S. Aqui também, né? Itte rashai. Né? Itte rashai. Quem que vai? Itte kimasu. Quem que respondendo? Itte rashai. Vou indo. Vai com Deus. Itte rashai. Vai com Deus. Hai, já, Juba. Tadaima. はい、ただいま、おかえりなさい。これはコントラリオです。ルシスのスタバフォーラね。Quando chega em casa, fala ただいま。E quem que fica em casa, né, respondendo? おかえりなさい。ただいま significado, cheguei, né?
Eu cheguei, tá avisando para a pessoa. E o kaeri nasai wa. Ai, que bom volta, né? É mais ou menos. Ah, que bom você volta sem problema, acidente, né? Tadaima, cheguei. Quando eu falo, o kaeri nasai, né? Que bom volta. Só volta, né? はい、そして11番。いただきます。ごちそうさま。ごちそうさま。ごちそうさまでした。いただきます。ごちそうさま。ごちそうさまでした。いただきますは？Um agradecimento antes da refeição? はい、tem dois, né, significados, mas no momento, primeira, assim, ocasião, né? Quando aqui, mesa.Tem comida, né? Antes de comer, 日本人faz assim, reza, né? いただきます。え、significa muito obrigada pela comida, né? Para Deus, né? いただきます。Vou comer, né? Obrigada pela comida. いただきます。ね? E ごちそうさまは何? Depois da refeição. Depois da refeição.Fala também agradecimento para Deus, né? Obrigada pela comida. Itadakimasu antes. Gochisousama depois. E gochisousama deshita a forma polida. Itadakimasu gochisousama. Itadakimasu gochisousama deshita a forma polida. De outra ocasião, né? E 日本人, né? Quando viaja, né? Vai trazer, assim, lembrança de viagem, né?その lembrança de viagem の日本語は？お土産。はい、お土産。これもお土産じゃなくてお土産ね、プロノンシア。ね、お土産。Vai trazer お土産。E oferecendo para todo mundo, né? そこらしいな。どうぞ。Quando você pega, ね、na hora de pegar, você fala, いただきます。で、obrigado pela comida, ね。いただきます。Antes de comer.Quando você comeu, você fala, ah, Satomi-san, gochisousama, gochisousama deshita. Muito obrigada pela refeição também, uma coisa que recebeu, né? E também, 日本人 oferece bebidas, né? Às vezes, chefe compra um café para você. Antes de beber, né? Quando recebe, você fala, ah, itadakimasu, arigato, ってことね。Itadakimasu. Brasil fala, arigato, né? Arigato também é certo, mas...É a palavra mais certa, itadakimasu. Quando você bebe o café, fala, ah, kachou-san, né, ou hanchou-san, tanto faz, né, para o chefe. Gochisousama deshita, né, obrigado pelo seu café, né. Desca. E também, itadakimasu. Gochisousama, normalmente fala sobre bebidas, comidas, né. Já, 12 番. Arigato.ありがとうございます。ありがとうございました。Thank you. はい。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございました。Thank you. ありがとうは、no tempo presente, no passado, ね。Obrigado. Obrigada. ありがとう。Entre amigos. ありがとうございますは、na hora, ね。Quando eu sou garçonete, entrega um café, ね。Quando chega o café, você fala arigato. Entre amigos. Não precisa ter muito respeito. Se você quiser falar muito polido, fala arigato gozaimasu. Na hora, né? Eu falo, ah, você poderia me passar sal? Você me passou sal? Eu falo arigato gozaimasu. Porque na hora, né? Presente. E agora, arigato gozaimashita っていうのは、じゃあ、por passado. Exemplo.Eu dei aula, né? Depois da aula, normalmente os alunos falam Arigato gozaimashita, obrigado por aula, né? Depois da aula, porque eu faço tudo, né? Porque passado, né? Está agradecendo por passado. Exemplo, Sakura Ke, né? Sakura Ke, Seven Eleven, Family Mart. E como se fala em Nihongo? Esse tipo de lojas.コンビニ。そう、コンビニと言います。コンビニはコンビニエンスや、ね。まあ、こいつはコンビニエンチ、ね。日本人アブレビア、ベルダベルのね、コンビニエンスストア。
Mas todo mundo fala combini, né? No combini, quando você compra uma coisa, né? Quando na hora de pagar, a pessoa fala, arigatou gozaimasu, né? E depois você faz compras tudo, na hora de sair, é verdadeiro, né? Fala, arigatou gozaimashita, porque já você feito, né? Foi feito de pagar, comprar uma coisa. Então está agradecendo por uma coisa passada, né? Então, arigatou gozaimashita. E thank you はね、イングレスの thank you です。もし日本人プロノンシア、thank you。イングレスはしね、thank you。もし日本人から thank you、プロノンシアディファレンチ、thank you。イングレスオリジナルです、thank you。もし日本人から thank you。これも entre amigos、porque não tem muito respeito。E com o chefe fala thank you, falta educação, né? Falta respeito。13番どういたしまして、どういたしまして、これシグニフィカードは、ジナーダ、ジナーダね、あ、さとみさんありがとう、どういたしましてね、オブリガーダジナーダ、どういたしまして、テンオトラフォルママイスシンプレス、テンフォルママイスシンプレス、ボセコネスマコエサ、いいえ、いいえ、うん、たぶんポジティブね、いいえ、うん、例えばさとみさんありがとう、あ、いいえ、なーだね、まずめです、ね、ブラジルのためにファール、あ、さとみ、オブリガード、なーだね、日本人ファールため、と、べんシンプレスね、まずノエポリートね、今度ファール、いいえ、ノン、シグニフィケート、ノン、ノイポータってことね、さとみさんありがとう、あ、いいえ、まずシブ、ファール、ポニート、ポリート、天気ファラシ、どういたしまして、さとみさんありがとうございます、どういたしまして、エントラミゴス、さとみさん、サンキュー、あ、いえ、ね、大丈夫ですね、じゃあその次、14番、この間はありがとうございました、はい、この間は、この間スジェットね、は、パルチクラはありがとうございました、で、ありがとうございました、パサードね、ね、ございます、ございました、パサードと、この間っていうのはムイトオブリガードポルオトロジア、シグニフィカードオトロジアで、日本人ねて、シンコストミディファレンチね、ケーコンドルシーサーヘセベプレゼンチアゴラナオラコムセファラ、ありがとうございました。Porque não é passado. Eu entrego agora. ありがとうございます。あ、さとみさん、ありがとうございます。ね。Porque na hora, ね。ね。Mas, assim, 日本人のテコストメディア、アブリ、プレゼンチ、na hora, ね。と、você recebe um presente, você vai levar em casa. E, na hora, você fala, どうもありがとう、ありがとうございます。E?Quando você encontra comigo novamente e você fala segunda vez de arigato, não só uma vez, né? Brasileiro quando fala obrigado por uma vez, já não fala mais, né? 日本人tem que agradecer duas vezes. Entendeu? Esse é costume. Então você fala na hora, Satomi-san, arigato gozaimasu. E eu vou encontrar com você semana que vem, né? E você fala esse jeito. この間はPorque já passado, né? Semana que vem, né? Arigatou gozaimashita. Tem que agradecer duas vezes. Não só assim, presente, né? Exemplo, você me pediu ajudar uma coisa. Lê, nihongo, né? Não sabe o que está escrito. Então, sumimasen, oshiete kudasai. Oshiete kudasai, ensina-me, por favor, né? Ou, yonde kudasai, leia, por favor, para mim, né?これは ensinar-me por favor。さとみさん、ちょっとこれ教えてください。あ、いいですよ。ensine ね。え、você fala na hora。さとみさん、ありがとうございます。ね、tem que agradecer ね。E próxima vez、você vai encontrar comigo。você tem que repetir? Como se fala? この間。この間、え、スジェイト、でも、てんけ、これか、パルチクラは。この間は、
ありがとうございました。はい、porque passado, né? この間はありがとうございました。Se não agradecer duas vezes, onde acha, né? Que você, se eu vou ajudar você, você não agradece nada, quase nada, né? Só agradece na hora. E seu agradecimento, né? Seu agradecimento é insuficiente, o nihonjin pensa. Tem que agradecer duas vezes, sem falta. Né? Então, この間はありがとうございました。アグラティステイ duas vezes。Se mais você encontra, dia seguinte, né? Estranho, né? Falar この間はありがとうございました。Muito obrigado por outro dia. Não sabe quando, né? Que foi. Então, この間はそう。Depois, mais ou menos, depois de uma semana, ou pelo menos daqui 3, 4 dias, né? Se foi ontem, você fala, sim. Kino wa arigatou gozaimashita. Muito obrigado por ontem, né? Ou, anteontem da tara? Ototoi wa? おとといはありがとうございました。ねえ、mais, né, há três dias, quatro dias, assim. Já pode falar, この間はありがとうございました。いいですね。はい、じゃあその次です。15番。元気ですか？はい。はい、元気です。まあまあです。いいえ、あまり元気じゃありません。おかげさまで元気ですか？あ、元気です。あ、元気です。いいですね。15番ね、15ね。お元気ですか？スタッフのコンカペレゴンだね。お元気ですか？コヘスペイト、コオね。お元気ですか？ボセスタベン、スタベンジサウジ。お元気ですか？シボセスペンデンド。コンボセのポジティヘスペイト、ネントンのプレシーザコロカオ。イストラニお元気ですか？はい、お元気です。イストラニエントン天気チラオ。お元気ですか？ボセスタベン？はい、元気です。シンエストーベン。まあまあです。シグニフィカードシン。まずをメノス。いい？エゼプラ、エセネオマパラブラ、ベンコンビニエンチ。コモセフォーマフラーゼ、ボセゴスタジーマコイザ。違いますね。ゴスタージでうまこいさね。ね。ね、ボセゴスタージうまこいさ。日本人これインベルテンです。ここが。で、パルチクラが入ります。ね。もうヘグラです。ポルトゲスタンペンでヘグラね。と、日本語もがヘグラ。OK、ポジセエゼンプロ。日本ね。ジャポン。ゴスタージュジャポン。日本。日本が。ボセゴスタージュジャポン。あ、そうか。ね、イングリーズ。ジャポン。ね、ワセゴスタジジャポン。ね。日本が好きです。フィナコンかね、ポケ、プレグンタ。日本が好きですか？日本人が好きですか？アメリカ人が好きですか？ね。だからボールね、ケーキが好きですか？ね。例えば、フェジョアダが好きですか？カントファイス、コケコイザーキスビスタンチーボね、コローカ、スビスタンチーボが好きですか？ね、そうすると、ヘスポスタは、はい、アフィルマンドね、ですね、好きです。ノープレシーザファラドゥアスベースでオビジェットチレットね、どうぞ、シンヨゴーソ、はい、好きです。ネガチーボは、いいえ、好きじゃ。はい、ですのネガティブだから、じゃあ、ありません。で、日本人はね、コントファラ好きじゃありません。もう一度、ジレットジマイズネントネガン、トドケノンゴーストアシ。トン、日本人ファラシン。エステジェット。まずメノスね。ファラ、マ、マ。あき、ドゥアスベセザーイ。マ、マ、です。Quando a gente fala mamãe, mais ou menos, então não gosta muito. Mais ou menos. Mamãe. Também, esse, né? Qualidade, dependendo de qualidade. Hoje está frio, hoje está muito, está? Mamãe.
Não está muito frio, mas não está muito quente, mais ou menos. Mamá, des. Ele é bonito, cara, wa. Né, かっこいいですか? Se você acha mais ou menos, ma, não acha muito bonito, né? Então fala, mamá, des. Ele é bonito, bonito, inteligente. Assim não pode contar, né, uma coisa. Então, mais ou menos, né? Mamá, des. じゃあちょっと聞いてみますね。ルーシーさんは日本が好きですか？はい、好きです。はい、好きです。じゃあ日本人ね、うん、日本人が好きですか？はい、好きです。はい、好きです。じゃあチョコレートが好きですか？はい、好きです。そうですか。じゃあビールが好きですか？はい、好きです。あ、そう。はい、好きです。じゃあウイスキーが好きですか？いいえ。好きじゃありません。はい、いいえ、好きじゃありません。こんなのゴーストね。あ、そうですか。ビールが好きですか。私もまあまあです。ね、そんなに飲まないけど、いいですね。ここはポチポスディスタンシーブね。ポテリメペルゴンとマコイザ。コケコイザ。ケーキが好きですか。はい、好きです。ケーキ、ボードね、うん。ケーキが好きですか。はい、好きです。じゃあ日本人の男の人が好きですか？オメンジャポネス。日本人の男の人が好きですか？はい、好きです。あ、そうですか。アメリカ人は？はい、好きです。あ、そう。そうですか。私も日本人が好きです。ブラジル人も好きです。ブラジル人も顔かっこいいね、ハンソンね。ね、あのメッシソの人とかね、いいですね。で、オメンボニートの日本語はいいですか？ノンファラ、きれい、きれいはそうもれるね。オーオビジェットスボニートス。オーメンボニートは日本語はハンサム。ソンパラオーメンね、ハンサム。ね。ハンサムが好きですか？はい、好きです。そう、私も好きです。ね。よたねよこです。ハンサムが好きですか？オーメンボニート、ボセゴサジオーメンボニート。はい、好きです。いいえ、好きじゃありません。まあまあです。でもレーボニートいい？じゃあルイシーさん、レーボニートは？ボニータは？のボニータ。何ですか？レーボニータ。美人。美人。あ、美人じゃなくてね、美人ね。いいですね。レーボニータは日本語は美人です。美人。ベイジョタイエネ。美人。これは。まあ、パラブラ、そっから、モレボニータ。はい、山本さんは美人です。スタッフランド、セニョーラ山本、え、ボニータ。パスはきれいため、山本さんはきれいです。オーメンのポジウザ、きれい。ね、かっこいいは、ポジセ、タッドファイス、モレオーメンね。が、まあまあですわ、コケコイザ、クワリダージ、マズメノス、ボセゴースター、まあ、ノンゴーサムズマズメナス。じゃあ、ルシーさん、コーヒーが好きですか？いいえ、ケチャップありません。そうですか、私は好きですね。ブラジル人でストレンのね。ブラジルデブゴスターね。え？で、ノデブね、エンジェランゴスターね。お元気ですか？ボセスタベン？はい、元気です。シンストーベン？まあまあです。マイゾーメナス。ネガチーブね。いいえ、あまり元気じゃありません。あまりはノンムイト。いい？ノンノストムイトベン。おかげさまで元気です。スタフィルマンドマス、おかげさまでシグニフィカード。グラササデウス。ね。グラササデウスエストーベン。さとみさん、お元気ですか？おかげさまで元気です。ね。グラササデウスエストーベン。じゃあ、ルーシーさん、お元気ですか？おかげさまで元気です。そう、私もおかげさまで元気です。じゃあ16番読んでください。お久しぶりです。お久しぶりです。サビオケ？あ、クワントテンポね。じゃあ、ファイステンポケノエンコントレイエンコントロマペソイファイ。あ、ルーシーさん、お久しぶりです。お元気ですか？あ、クワントテンポボセスタベン？はい、元気です。ね。じゃあ、その次17番。ごめんなさい。はい。すみません。ごめんなさい、すみませんは？ディスクーペ。ディスクーペね。ディスクーペめ。ごめんなさいは、エントラミーゴスナイムイトポリード。ね。ごめんね、ごめんなさい。ごめんなさい、マザメノス。エントラ、ペッソーファルためごめんね。
Esse, né, Brasil fala bastante, né, hoje está quente, né, né, né? Não tem significado, você está, está colocando, né? Né, ごめんね。これはのえもいとポリド。ごめんなさい。Também, não é fui, né, mas fez mais ou menos, desculpe. E fala mais assim, すみません, né, ポリドね。すみません、ごめんなさい。はい、18番。ごめんください。ごめんくださいは何ですか？おうち casa、tem alguém em casa? そうそう、ごめんくださいは、aqui。Você chega na casa de alguém? そう、ここ、entrada de casa、como se fala entrada de casa? 玄関。ね、entrada de algo público ね、fala 入り口。入り口。Entrada de público, entrada de estação, entrada de hospital, e iriguchi. Saída, deguchi, né? Né? Guchi é significado boca. Boca de para entrar, boca de para sair, né? Entrada e saída. Esse é de público. Mas essa entrada de casa, né? Não é público. E onde fala, genka. これ、ジェじゃなくて、ゲね。Pronúncia, ゲ。Genka.Entrada de uma casa, né? Genka. Quando você chega, genka. Não tem ninguém, né? Então você chama alguém, tem que falar, gomen kudasai. Tem alguém? E também, na loja, não tem ninguém, você está esperando assim, fica fui, né? Então você chama alguém, se não tiver ninguém, gomen kudasai. E de outra pessoa, casa de outra pessoa, loja...coisa. Esse é 入り口、出口は? Esse é de público, né? Estação, hospital. De 玄関は? Entrada de uma casa. ごめんください、ポジセー De alguém, né? Quando está chamando alguém. Já 6番。あ、6番じゃない、6ページ。19番。19。お邪魔します。はい。どうぞ、お入りください。はい、これ玄関です。Tem alguém? Vem, né? Você está aqui. Satomi. Né? Ah, Lucy-san, konnichiwa. Né? Quando entre, por favor, eu falo, dozo, o hairi, kudasai. Entre, por favor. E você responde, ojamashimasu. Ojamashimasu, qual é o significado? Desculpe, incômodo. Desculpe, incômodo. Desculpe, atrapalhar só esse o tempo. Porque...Atrapalha, né? Quando você me visita, eu vou perder tempo para você. Não estou pensando em perder tempo, mas... Eu já pensei desse jeito. Então você tem que pedir desculpa. Ah, o chamashimasu. Quando fala essa palavra, aí tem que entrar. Sem falar, aí entra estranho. Então, até esperar, a pessoa fala, dozo, hairi kudasai. E você avisa, o chamashimasu, com reverência, e entra.E tem um assim, costume, uma costume japonesa, quando na hora de entrar em casa, você vai tirar sapato, né? Tirar sapato assim, e você tira esse jeito, né? Quando entrar, né? Porque você entra esse. E Nihonjin tem que virar assim, né? E coloca assim. Né? これ、ごめんなさいね、aqui, né? Desculpe, mas esse.Quando você tira assim, né? E quando tira a sapata assim, e eu vou virar, né? E não pode colocar no meio, né? De entrada, porque atrapalha outra pessoa. Então você vira assim e procura lugar mais assim, canto. E coloca sapato. Essa é a educação. Brasil faz ou não faz?Não tira sapato, né? Mas brasileiro quando está no Japão faz assim? Tem que fazer, né? Porque 日本人quando tira sapato assim, entra e deixa assim. 日本人pensa, você não tem educação. Tem que virar e procurar um lugar, não atrapalha outro sapato. Desse, né? はい、お邪魔します。どうぞお入りください。じゃあ今から、あばじだき、仕事での挨拶のトラバル。じゃあ読んでください、一番。お疲れ様でした。
疲れ様、疲れ様でした。Você qual é o significado? Não sei o que significa. Quando está indo embora, termina o serviço. É, esse é o significado, né? Muito obrigado por hoje. Então, todo dia, né? Depois do serviço, quando termina o serviço, você tem que agradecer para seus colegas, né? E também chefe. Então, você trabalha na fábrica ou empresa, não importa, assim, escritório. Lucy, Satomi, Te Maria, já Douglas, e tem outras pessoas, a Ana, né? E Lucy está para agradecer para todo mundo, com o chefe também, né? Com o chefe também. Você agradece para todo mundo. Depois do serviço, fala assim, o tsukare sama, né? O se for polido, fala, o tsukare sama deshita, né? Entre amigos, pode falar, o tsukare sama, Ana-san, o tsukare sama, Satomi-san, né? O tsukare sama, Maria-san, né? E com o chefe, né, hancho, fala, o tsukare sama deshita. Não só essa palavra, né? Pode falar assim, お疲れ様、e agora na hora de ir embora, fala, おやすみなさい、また明日、ね。E 2番。ご苦労様、ご苦労様でした。Qual é o significado de ご苦労様ou ご苦労様でした？ Acho que é a mesma coisa, só que quem fala é o chefe que fala tudo. É, então esse é o significado, né? Muito obrigado por seu serviço.Então, quando você fala para o chefe, oh, muito obrigado por seu serviço, estranho, né? Então, o chefe pode falar, né? Hancho, né? Exemplo, hancho. Pode falar para todo mundo que está trabalhando para ele. Ou chachou, né? Chachou presidente. Chachou pode falar para todo mundo. Gokuro-sama, gokuro-sama deshita.Mas sim, quem que está, quem que é humilde, normalmente não fala Gokuro-sama. Quem que fala está pensando, eu sou mais assim, né? Assim, carreira alto, nível alto, está pensando. Então, normalmente quem que é humilde pode falar para todo mundo. Também mesmo chefe, chachô, né? Presidente, pode falar o tsukare-sama. Mas esse tem exceção 2番, Gokuro-sama, Gokuro-sama でした。Quem que trabalha para você mesmo? Carteiro, né? Carteiro no Nihongo wa? Mas carteiro, Nihongo carteiro, né? Carteiro. Yubin haitatsu ni. Yubin correspondência, né? Yubin haitatsu. これは carteiro, carteira, né? Carteiro, né? Homem, né? Yubin haitatsu. Quando ele chega, entrega.Correspondência, você fala, Gokuro-sama deshita. Muito obrigado por seu serviço. Né? Gokuro-sama deshita. E também, takyubin, quando chega. Chega, takyubin. E eles trabalham para você, né? Então, tem que agradecer. Ah, domo, Gokuro-sama deshita. Né? E também, quebrou televisão. E alguém que consertou, né? Você, na hora de pagar, tem que falar.Ah, domo, gokuro-sama deshita. Muito obrigado por seu serviço. Isso é exceção desu. Já 3番。お先に失礼します。Qual é o significado? お先に eu estou indo na frente. É, vou na frente, mais ou menos, né? Então, eu vou trabalhar até as 4:30 hoje, né?Porque eu tenho que sair antes. E todo mundo vai trabalhar até as 5:30. Eu tenho que avisar para todo mundo. Primeiro lugar para agradecer por hoje, né? お疲れ様でした。お先に失礼します。お先には entre amigos. お先に失礼します。Por ido, né? Então, primeiro eu agradeço para todo mundo por hoje. お疲れ様でした。お先に失礼します。Você pode ser também nosso trabalho, né? Festa. Fazemos uma festa. Todo mundo vai ficar. Mas eu vou sair antes. Eu tenho que avisar para todo mundo. Ah, ごめんなさい。お先に失礼します。E também na aula, né?
todo mundo está estudando comigo, mas uma tem que sair antes. Então tem que avisar para amigos, né, de colegas de escola e também avisar para a professora, o saki ni shitsurei shimasu. 次ね、じゃあ4番。いつもお世話になります。いつもお世話になります。これ significa いつもお世話になりますっていうのは、sempre muito obrigado。muito obrigado。por sempre。esse caso no exemplo、Lucy さん tem vizinho exemplo que ajuda muito para você。não precisa para todo dia, né? mas de vez em quando você fala para vizinho、いつも山本さんいつもお世話になります。muito obrigado por sempre。também você tem exemplo, você tem uma criança, né?E de vez em quando vai encontrar com o professor, né? Professora, tem que agradecer. いつも、ね、子供がお世話になります。ね、porque seu filho sempre está com o professor, ajudando esse filho, né? Então sempre você fala, いつもお世話になります。Ou também chefe de seu marido, também.Quem que trabalha junto com você sempre ajuda você muito. De vez em quando fala, いつもお世話になります。はい。じゃあその次。5番。失礼。5。失礼します。はい。失礼。失礼しました。失礼しますはプレゼンチです。で、失礼しましたはパサード。だから、quando que entrar ね。Quarto, quando fazendo knock, né? Bater porta. 日本人 fala knock. Isso é inglês, né? Bater porta, 日本人 fala knock, né? Bater porta. Tom, tom, né? Knock します。じゃあ、失礼します。ね。Com licença. で、quando já conversei com você e na hora de sair, já foi feito, né? Então, com licença de passado.失礼しました。いいサインド。いため、você está aqui。Eu queria passar em frente assim, né? Com licença, né? Tem que andar frente, passar frente. Então eu falo, 失礼します。ね、na hora de passar em frente。Mas mais significado de、com licença。Mas 日本語tem presente e passado。ね、そのほか。その他のシグニフィカードはオートロス、じゃあ1番おめでとう、はい、おめでとうございます、お誕生日おめでとう、ご結婚おめでとう、はい、おめでとうおめでとうございます、お誕生日おめでとう、ご結婚おめでとう、これおめでとうって何ですか、パラベンス、はい、パラベンスです、はい、で、これ、em geral ね、não tem presente passado, ね、e é a forma comum, ね、おめでとう、meus parabéns。はい、次が、明けまして、違う違う、おめでとうございますね。これは、a forma polida です、ね、おめでとうございます。entre amigos fala, ah, おめでとう。mas, com alguém que tem que ter respeito, fala,おめでとうございます。そして、お誕生日おめでとうは、フェリースアニベルサリオ。で、お誕生日をこうリスペクトに、この、お、いい?お誕生日おめでとう。ご結婚おめでとうは、ね、フェリースカザメント。うん。で、essa hora, né, que você ganhou um prêmio。mas na hora eu não sabia, né?Então eu não podia falar おめでとうございます。Mas depois de 5 dias, eu vou encontrar com você. Eu posso falar おめでとうございます。Mas também pode falar passado. おめございました。ね。E também colocar.この間、オトルジアね、この間はおめでとうございました。
Você ganhou um prêmio de escrita, uma coisa, né? E, mas, dia próximo eu posso falar, ah, Lucy さんおめでとう、ね。Mas assim, おめでとうございます。ね、hoje também você vai receber uma coisa hoje.Mas já esse tempo, época, não sabia você que ganhou o prêmio. E eu vou encontrar com você, né? Depois de 5 dias, uma semana. Ah, Lucy さん、この間はおめでとうございました。大丈夫ね？おめでとうございます。プレゼンチ。おめでとうございました。パサード。ですね。じゃあ2番。明けましておめでとう。明けましておめでとうは？フェリーザノノーブ。これもコモンです。明けましておめでとう。まあ、シキゼファラポリード。明けましておめでとうございます。ね。明けましてポリードね。あ、グレセンでございます。あ、フォルマポリードファラ。明けまして。おめでとう。間違えた。おめでとうございます。エントラミオです、アテアキ。シフォルポリード。あけましておめでとうございます。フェリースアノノーボ。ですね。あけましておめでとうございました。ノイジスチ。ポキテキセー。ね。Esse época só, né? Então, no tempo passado. E, que mais te omedetou, gozaimasu. Que mais te omedetou. Hai, 3 ban. Merry Christmas. Merry Christmas. Kore wa nan desu ka? Feliz Natal. Feliz Natal. Nihonjin somos budistas, né? Então, não tem religião de cristianismo, né? Então, religião de cristão. Não temos. Então, original é em inglês. Merry Christmas.Feliz Natal, né? はい、そして4番。良いお年を、良いお年をお過ごしください。はい、良いお年を、良いお年をお過ごしください。まずはシーン、エスタメンポジセン、まずエンジェラ、コンプリート、então、良いお年を、そう、assim、em geral、ね、この良いお年を significa de boa passagem と、ano、ね。と、na fábrica trabalho, exemplo, até o dia 28. Não é dia 31, né? Mas, último dia de serviço, você tem que falar para todo mundo, 良いお年を。Se você sabe, até ano que vem, você não vai encontrar com essa pessoa. Último dia de encontro, você fala,良いお年をの dia 28 de dezembro ou 27, né? Não importa. Mas é estranho quando mesmo onde você fala 良いお年を para uma pessoa. Estranho se você sabe até ano que vem você não vai encontrar comigo. Mas mesmo onde você fala para mim, Satomi, 良いお年を, estranho. Tem que entrar pelo menos dezembro, né? E fala a pessoa, último dia de encontro, fala 良いお年を.で、aqui está escrito 良いお年をお過ごしください。Mas em geral, fala, poderia corrigir? 良いお年をお迎えください。Mais certinho. Então, essa frase poderia mudar para 良いお年をお迎えください。Esse é mais usado, mais certinho. Esse também é boa passagem do ano. Esse é completo, então polido. Esse é, em geral, né, assim, comum. Yoi otoshi o, yoi otoshi o. Yoi otoshi o mukae kudasai. Yoi otoshi o mukae kudasai. Então, último dia de serviço, você fala yoi otoshi o para amigos. E primeiro dia de serviço, né?Não importa dia 1, dia 2. Se vai trabalhar dia 6 de dezembro. Ah, não, dezembro. Janeiro, né? Pode, dia, primeiro dia de serviço, primeiro dia de encontro, né?
で、あの、ノーブ、セポジファラ、明けましておめでとう。これね、明けましておめでとう。パラペソー。ウルチマジアファラ、良いお年を。プリメロジアファラ、明けましておめでとうございます。マイ先生、明けましておめでとうございます。Se você vai encontrar com alguém, dia 28 de janeiro, não fala, né? Tem que ser até... Até o dia... Mas, em geral, até o dia 15 de janeiro. Mas dia 16 já não fala mais. Até o dia 15, fala, ainda pode falar, que mais te omedetou. Mas depois de dia 16, 18, 20, assim, já não fala mais. Fala cumprimentos normal, né? Konnichiwa. Ah, hitashiburi desu, né? O hitashiburi desu. いいですか？その次ですね、5番。良い週末を。はい、良い週末を。このシグニフィカードは？ボンフィンデセマーナ。良い週末を。まず、良いスクリビアキー。まず、ジアジア、日本人のウーザ。エセスマエスプレッソンジオシデンタイですね。日本人のファラ、良い週末を。日本人はノーマメンテンパセンジンスケトラバルのドミングね。メネントン。イタメンエセウマエスプレッソンジボンフィナルディセマナ。でオシデンタルですね。ケンケイ、タメンデクリスタウンね。ケバイテお休みね。ドミング。テンケトテルミン、アシン、ドルミンカーザ。テンケデスカンセンカーザ。日本人のテン、アシン、ヘリジョンジ、クリスチャン、クリスタウン。イントン、エセ、ノンテンエセ、アシン、エスプレッソンス。Mas tem bastante brasileiro que me pergunta o que fala, né? Bom final de semana. Então eu coloquei aqui. Yoi shumatsu o. Mas agora, né? São jovens, usa também. Né? 6 ba. Gambatte. Hai. Gambatte kudasai. Hai. Faito. Gambatte. Gambatte kudasai. Faito. Qual o significado? Esforce-se.頑張ってはエンテレアミゴスね、頑張って。そして、頑張ってくださいは、エスフォースセポルファボール。頑張ってください。テンシュージペーサスパラファーゼ。日本人ファラ、あ、頑張って。ね、エンテレアミゴス。頑張ってね。イーンシキゼファラポリード。頑張ってください。そして、ファイト。ファイトもね、イングリスファイトね。トン、エスフォースタメン。Essa palavra de escola, né? Quando está fazendo Cooper, né? Assim, ou maratona, e onde fala fighto, fighto, né? Fighto significado. E também algo lutar, né? Começa a lutar. Então, como ânimo, ânimo, né? Tipo, e onde fala? Né? O nihonjin fala? Fighto.Né? Fight. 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 Para. Estudantes falam. De, já. Vamos fazer uma revisão de página 5, né? Aisatsu desu. Hai. Cumprimentos. Nihongo wa aisatsu. Né? Cumprimentar. Nihongo wa. Cumprimentar. Nihongo fala.挨拶をする。これ。コンプリメンタ。挨拶をする。挨拶をスリスタンチーボコンプリメント。はい。バジコ。おはよう。おはようございます。シグニフィカード、ボンジア。いい、ボンジア。ポリード。おはよう。シンプルですね。コムン。おはようございます。アフォルマポリーダジ。ボンジア。2番。こんにちは。バタルチ。エセノンテンポリード。そう。こんにちは。まずめのサパチーダズ。オンゼオラスダムニャ。こんばんは。ボアノイチ。エサパチーダズ。セイズ。まずめのセイズダタルチ。4番。おやすみなさい。ボンジスカンソ。Dois significados na hora de despedida, na
na fábrica, né? No escritório, não importa. E também na hora de dormir, avisar para a pessoa, né? Oyasumi nasai. Otousan, oyasumi nasai. Okasan, oyasumi nasai. 5番、また明日。Até amanhã. Se vai encontrar depois de amanhã, fala また明後日。Se vai encontrar uma vez por semana, また来週。Se vai encontrar na segunda-feira, また月曜日。そして、6番、さようなら。Esse significado adeus é dia a dia melhor não usar. É, さようなら。Tem sílabas longas no meio, né? Pronuncia さようなら。7番、バイバイ。バイバイはチャオチャオ、ね。バイバイ。チャオチャオ。で、8番、じゃあまた。あてろーくあてまいす。9番、行ってきます。いってらっしゃい。行ってきますは、まずめのスコアンド、適正なヘジデンシアね。行ってきますは、ボーインド、コアンドナオラでさい。ね、パラ、アビザパラ、ケンキフィカインカーズ。行ってきます。ケンキフィカインカーズはスポンジ。いってらっしゃい。バイコンデウス。10番。ただいま。おかえりなさい。ただいま。元気シェガインカーザ。ファラただいま。シェゲイ。おかえりなさいは。元気スポンデンド。たべんぼーた。そぼーた。けぼんそぼーた。11番。いただきます。ごちそうさま。ごちそうさまでした。いただきますは。アンチスで。フェイソン、ファッサシン、いただきます。いいで、ポイスメ、ごちそうさま。ごちそうさまでした。アフォルマポリーダ。で、オトルタンベン、quando alguien que ofrece comida, uma coisa, você tem que agradecer いただきます。antes de comer。で、ポイス、comer um bracinho que oferecer para você, você fala ごちそうさま、ou ごちそうさまでした。ポイス、um cafezinho, qualquer coisa. 12番 Arigatou, arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimashita. Thank you. Arigatou は não tem presente nem passado. Obrigada. Arigatou gozaimasu. これは presente. Obrigado, obrigada. Arigatou gozaimashita. Passado, né? Então, algo foi feito. Arigatou gozaimashita. Thank you はIngles original. Thank you. Obrigado. E quando fala muito obrigado, como se fala muito obrigado? Domo, arigatou. Muito. Né? Quando acrescenta muito, domo, arigatou, gozaimasu. Domo, arigatou, gozaimashita. Domo, arigatou. Também.13番、どういたしまして。ジナーダ。ありがとう。どういたしまして。アフォルマコム、ありがとう。いいえ。ね。で、14番、この間は、ありがとうございました。Muito obrigado por outro dia. Porque 日本人、電気 agradecer duas vezes. E, se for ontem, 昨日は、ありがとうございました。Se for anteontem, おとといはありがとうございました。A partir de anteontem, né, há três dias ou quatro dias, pode usar. この間はありがとうございました。じゃあ15番。お元気ですか ?Está bem? はい、元気です。Sim, estou bem. まあまあです。Estou mais ou menos. いいえ、あまり元気じゃありません。Não, não estou muito bem. おかげさまで元気です。Graças a Deus, estou bem. 16番、お久しぶりです。あ、quanto tempo? ね。で、tem outra palavra mais polida ainda. Mesmo significado, a quanto tempo? お久しぶりです。também está bom, né? Mas tem uma palavra mais polida ainda, né? それは、ご無沙汰しています。これも、あ、quanto tempo? この方が mais bonito だけお久しぶりです。ご無沙汰しています。で、17番、ごめんなさい、すみません。これ、desculpe です。ごめんなさいは、entre amigos。ごめんね、ごめんなさい。で、mais bonito、すみません。mas desculpe、tem mais bonito ainda。
申し訳ありません。さあ、ディスクーペの前ストリーダーがいいですね。申し訳ありません。ごめんなさい、エンドラミゴ。すみません、ポキニマスポリード。ベンマスポリード。申し訳ありません。で、18番、ごめんください。エスマスメロスのテ人間、エンテキシャマジェンチ。あ、で、アゲン、ごめんください。じゃあ、6ページね、パジナセイス。19番、お邪魔します。どうぞお入りください。どうぞお入りくださいは、エントレ、ポルファーボール。お邪魔します。え、ボアトラパディア、まずめのシグニフィカード。え、オトラコーズね。センタシポルファーボール。コムスファルセンタシポルファーボール。センタシポルファーボール。おかけ？うん。おかけだけでね。どうぞ。おかけください。うん。おかけください。くださいを。おう、どうぞお座りください。なんとファイズ、どうぞおかけください。どうぞお座りください。これセンテセボルファボール。ソファーのままでテンキスパラーテファラーおかけください。おう、どうぞお座りください。ボスコメンサーセンターね、アンジスのファラナードボセセントコケルガエファテドカソン。テンキスペラシン、イオファル、あ、どうぞおかけください。ね、ボセセント、コメンサーセンター。およ、ヨファル、どうぞお座りください。イボセコメンサーセンターですね。で、ノトラバーリョ、仕事での挨拶。お疲れ様、お疲れ様でした。これは、ムイトオブリガード、ボロージ。トドジエテンキファラ、ね、デポジセルビス。2番。ご苦労様、ご苦労様でした。セグニフィカード、ムイトオブリガードポール、セウセルビス。と、シェフィポジファラ、社長ね、プレジデンスダメポジファラ、ポラボセイスね。ま、センカーゾ、エセソンは、パラカルテール、イーペソージ、タキュービーン、アルゲンケボセテンケパガ、アルゲンケトラバレパラボセ、ファラ、ご苦労様、オーポリード、ご苦労様でした。3番、お先に失礼します。お先にアフォルマコモンジボーナフレンチ、お先に失礼します、ポリード。4番、いつもお世話になります、センプレオブリガード、ムイトオブリガードポールセンプレ、パラビジーニョ、パラプロフェッソー、パラプロフェッソロジフィリオスね、イータンベンポジセシェフェネデセオマリードタメポジイデポジテン失礼します。これはコンディセンサプレゼンチ。失礼しました。これはコンディセンサパサード。で、その他、オートロス。おめでとう、おめでとうございます。お誕生日おめでとう。ご結婚おめでとう。これはパラベンス。エンジェラウ、おめでとう。で、おめでとうございますはポリード。お誕生日おめでとう。フェリスアニベルサリオ。ご結婚おめでとう。フェリスカザメント。2番、明けましておめでとう。これはフェリサノノーボ。3番、メリークリスマス。これフェリスナタウ。4番、良いお年を。ボアパサージェンドアノコムン。良いお年をお迎えください。これはボアパサージェンドアノポリード。5番、良い週末を。これはボーンフィナーデセマーナ。6番、頑張って。アフォルマコムンジエスフォルサセ、頑張ってください。これポリード。ファイト、ジリアね、でエストダンチファラオエストダンチオジョーベスファラパラケンケンケテンケエスフォルサ、ファイトファイト、いいですね。何か質問はありますか？ありません。いいえ、ありません。じゃあ、ヨボレポデレヘペチ、いい？じゃあ5ページです。挨拶。はい。エボレ、ポデリハイペチ、ポファボール。1番、おはよう。おはよう。おはようございます。おはようございます。こんにちは。こんにちは。こんばんは。こんばんは。おやすみなさい。おやすみなさい。また明日。また明日。さようなら。さようなら。バイバイ。バイバイ。
じゃあまた。じゃあまた。行ってきます。行ってきます。行ってらっしゃい。行ってらっしゃい。ただいま。ただいま。おかえりなさい。おかえりなさい。いただきます。いただきます。ごちそうさま。ごちそうさま。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ありがとう。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。サンキュー。サンキュー。13番ね、どういたしまして。どういたしまして。この間はありがとうございました。この間はありがとうございました。お元気ですか。お元気ですか。はい、元気です。はい、元気です。まあまあです。まあまあです。いいえ、あまり元気じゃありません。いいえ、あまり元気じゃありません。おかげさまで元気です。おかげさまで元気です。お久しぶりです。お久しぶりです。ごめんなさい。ごめんなさい。すみません。すみません。ごめんください。ごめんください。じゃあ、パジナセイスですね。19番。お邪魔します。お邪魔します。どうぞお入りください。どうぞお入りください。はい。ノトラバーリュ。お疲れ様。お疲れ様。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ご苦労様。ご苦労様。ご苦労様でした。ご苦労様でした。お先に。お先に。お先に失礼します。お先に失礼します。いつもお世話になります。いつもお世話になります。失礼します。失礼します。失礼しました。失礼しました。その他はオートロスですね。おめでとう。おめでとう。おめでとうございます。おめでとうございます。お誕生日おめでとう。誕生日おめでとう。ご結婚おめでとう。ご結婚おめでとう。明けましておめでとう。明けましておめでとう。メリークリスマス。メリークリスマス。良いお年を。良いお年を。良いお年を。良いお年を。オトラベース。良い。良い。良い。良い。うん。良いお年。イプソロンを良。ね。良い。良いお年を。うん。これ良いです。良いじゃなくて良いね。良いお年を。はい、でこれポデリアコヒジ、いい？良いお年をお迎えください。良いお年をお迎えください。で5番、良い週末を。良い週末を。頑張って。頑張って。頑張ってください。頑張ってください。ファイト。ファイト。いいですね。それであともう一つだけ。ね、パラペスーケスタドエンチね、ノースピタオね、コンドボセ。ノースピタオでもいいし、今度よりーグ。ああ、ルシオ、ストコン、ドージカベーサ、オージオフファウタ、ボセテンケファラ、エスチマスメリオラスね。オートメクイダード。コムスファラ。ん？わかんない？トメクイダードは、気をつけて。うん、気をつけて。くださいね。気をつけてください。ポジセタペ。マステオマパラブラネセウチニョエスチマズメリオラスね。コムスファラ。わかりませんか？はい。ね。これは気をつけてくださいでもいいけど、お大事にと言います。お大事。ごめんなさい。お大事に。で、ポリードはポジセ。お大事に。気をつけて、ね、ください。コロがドイス。気をつけてくださいね。止まる。ね、止まる。エセカゾン。止め。クイダード。ポール。ファボル。これは、お大事に気をつけてくださいは、ね、エシマズメリオルス、止め、クイダード。お大事に気をつけてくださいね。ね、まあ今度ポルテレフォーに今度ヨファルアールにスタマスジュンとね、あっと今度同時か別にヨボホータマイセード、あ頭が痛いです、お先にミブスファル、あさとみさんお大事に気をつけてくださいね。大丈夫、お大事に、セインポルタンチタンベエセマイセインポルタンチ、まあ気をつけてくださいはコケコイザスタペリゴーズね、あ気をつけて、気をつけてください。ね、いためて、そう、クイダードメテオトロ、注意してください。これ、セアがううね、注意してください。気をつけてください。ミスもシグニフィカート。
Tem gente que fala chui shite kudasai também. Desca. A to wa, tem que saber outra coisa. Aí, e no restaurante, né? E quando você vai com pessoa, né? E pessoa, você quer... Qual que é melhor falar assim? Está no restaurante. Como você fala? Hoje eu vou pagar. Tem também cumprimento. Não é cumprimento, mas tiver compromisso, você tem que avisar. Vou pagar ou vamos fazer metade, metade. Assim, 50%, 50%. Quando eu vou pagar, você fala... Watashi ga haraimasu. Se for mulher, fala watashi ga haraimasu. Eu vou pagar. Né? Eu pago. Eu pago. Se homem que quer pagar, né? Se vou com um amigo. E amigo fala, ah, eu pago. Né? Satomi, eu vou pagar. E fala que muda só boku. Boku ga haraimasu, né? O Satomi, boku ga haraimasu. Ara, ma, como se fala para ele? Agradecer. Ou para uma amiga. Ah, Lucy, eu vou pagar. Lucy, watashi ga haraimasu. Você tem que agradecer para mim. Como que fala? Gochisou sama. Porque mesmo jeito de refeição também, lembrança de viagem. Porque... Eu pago para você e comemos junto, né? Se tiver relação com comida ou bebida, uma coisa, você tem que falar gochisousama, né? Porque eu pago, né? Depois da refeição. Na caixa, né? Então, já foi feito a refeição, né? Então, você tem que falar gochisousama. Porque eu pago, né? Satomi-san, gochisousama. Oshii for porido, gochisousama deshita. Então, esse caso, eu pago, né? Então, vamos pagar metade, metade. Como se fala? Metade, metade. Você paga 50, eu vou pagar 50. Mas esse tem uma palavra certinha. Warikan. Warikan ni... Esse convidado, né? Vamos pagar metade, metade. Quando... quem que está estudando comigo? Queria, né? É levar um amigo para um restaurante, né? Ou amigo, uma amiga, tanto faz. Mas não quer pagar. Se você quiser pagar, pode falar. Se for mulher, watashi ga haraimasu. Se for homem, boku ga haraimasu. Mas não quer pagar, né? Tudo. E queria ser metade, metade. Aqui uma expressão. Warikan ni shimashou. Né? Pode, vamos pagar metade, metade. Warikan ni shimashou. Né? Varigai metade, metade. E? Mas varigai shimashou, você não precisa falar gochisou sama, né? Porque você paga sua parte, né? Mas em caso eu falo, watashi ga haraimasu, você tem que agradecer. Satomi-san, gochisou sama. Ou Satomi-san, gochisou sama deshita. Às vezes, chefe paga, né? Né? Quando você sai com o chefe, você normalmente... Homem, né? Você mulher, jovem, normalmente homem. Velho paga para você. それは?はい、ごちそうさまでした。で、outra coisa。お大事にため、falei。仕事でナイス。疲れ様、ご苦労様、先に失礼します。すいませんね。いいですか?じゃあ、とりあえずね、por enquanto、poderia fazer uma revisão de cumprimentos dia a dia。Quando todos os dias, depois de trabalhar, ね、na hora de sair, tem que falar お疲れ様でした。で、また明日、お疲れ様でした。おやすみなさい。また明日。ポジコンビナバリエスパラですね。大丈夫ですね。じゃあ、コンプリメントスはこれで終わります。で、プロシマオーラは、この何ですか、いくらですかをやります。何ですかは、OK。ね、いくらですかは、クアントクースタ。ここをやります。いいですね。じゃあ、このフィータ1とフィータ2ね、ここをレビゾンしてください。Poderia fazer uma revisão de フィータ1 e フィータ2, por favor. はい。じゃあ、はい、終わります。